Sem um derrame de lucidez, o adulto adulterado adulterante permanece com o sentimento de estar fora do seu lugar, de ser um inseguro forasteiro numa terra estranha e sem sentido, percebendo-se incapaz de sentir qualquer conexão real, consciente de grande parte de seus medos, confusões, dependências, apegos, manias, limitações de expressão e de interação, e com seu entusiasmo sempre oscilando rapidamente em todas as suas ações, bem como consciente da sua total impotência no que diz respeito à mudança assertiva dessa angustiante situação, onde ele vê que seus dias passam longos e sem um sentido real. Sem o derrame de lucidez, o sentimento permanente é de indefinição e de ausência de liberdade quanto aos conflitos gerados pela própria mente limitada e fundamentada no medo. Por falta de lucidez, cada ação tentada pelo adulto adulterado adulterante para resolver suas confusões em seu tempo gera nova confusão e limitação de expressão e de interação. Por falta de lucidez, o adulto adulterado adulterante se envolve e se compromete com situações que são motivadas por inconscientes motivos egoístas e não como resultado da expressão do amor. Sem o resgate da lucidez, o adulto adulterado adulterante anda pelo mundo feito um barco sem timão, ocasionando desencontros, choques e adulterações dos mais diversos tipos.